Muito bem, Samuel. Obrigado. Ariadna, quando quiser. Muito obrigada. A reinserção só depende da vontade do detento, não das instituições. Alguns vão dizer que a pessoa perde sua identidade depois de ser presa. Mas talvez ela não queira mudar. Ou não consiga mudar. As estatísticas de reincidência falam por si e os exemplos concretos ainda mais. E, aliás, com certeza meu adversário lembra do caso de um acusado de assassinato há 2 anos. O acusado passou várias semanas na prisão e aproveitou a liberdade condicional para fugir. Ou seja, ele infringiu a lei e aumentou sua lista de crimes. O meu adversário deve saber bem porque... porque foi o irmão dele. Por que tá fazendo isso? Porque é bom dar nome e sobrenome aos dados, Samuel. Eu exijo que ela não fale do meu irmão. O seu irmão é uma figura conhecida por todos. Eu não tô revelando nenhum segredo de estado. Desculpa, Samuel, mas acho que a Ariadna tem razão. O irmão do Samuel... Samuel? Samuel?